Neste domingo o Coro Casa da Música realizará na Sala Surgia um concerto muito especial, pelo seu contorno, pelo seu repertório e por vários outros aspectos que eu uh, vou já falar, mas antes eu gostaria de vos contar uma pequena história. Como sabem, o Coro Casa da Música foi criado, uh, deu o seu primeiro concerto em Outubro de 2009, desde logo com o seu mestre titular de sempre, o Paulo Foi um grande privilégio nós termos ao longo do... Destes dez anos, como maestro titular e diretor musical, aquele que é considerado talvez, se não mesmo o maior especialista em direção de música coral. Um, e desde logo, em conversas com o Paulo sobre o repertório que o, que o coro iria e deveria interpretar ao longo do tempo, um coro de câmara, dos oito músicos. Um, Falamos logo da, do sentido que faria e da, e da necessidade, de, pontualmente e quando, quando fizesse sentido, introduzirmos o repertório vocal português. O Paulo conhecia muito bem o período uh, da polifonia, de, da Renascença, já tinha gravado várias coisas do Fernando Cardoso, etc., no seu antigo grupo, o lendário Iliad Ensemble, e, portanto, esse período do repertório português, do música coral, o Paulo Iliad já o conhecia e... e e desde logo se manifestou uh, uh, interessado, entusiasmado em, em voltar, em, em, em repegar nesse repertório com o seu novo coro. Entretanto, eu falei-lhe de, um, de um outro compositor que ele não conhecia nem de nome, neste caso Fernando Lopes Graça, que é para mim talvez o, o grande compositor de música coral português do século XX, uh, e, Dei-lhe várias partituras para ele, para, ele, para ele consultar e ele, depois, de uns dias veio, veio ter comigo completamente entusiasmado, espantado como é que um compositor desta qualidade não era conhecido internacionalmente. De facto, embora o, o texto seja em português e ele tinha dificuldade em, em, perceber, em, em perceber o conteúdo, nós demos depois uma não vamos fazer várias, várias traduções, mas o que, o que o Paulo dizia é que o o Lopes Graça numa aparente, às vezes, até que com simples harmonizações de música popular, tinha um, um, como eu dizia, um twist, tinha uma forma de compor um, invulgar, extremamente original, e, e que na superfície parecia extremamente simples, mas depois, quando se começava a trabalhar nela, tinha tinha, tinha, tinha sempre algo surpreendente e de, e de, e de, e de, e de inovador, até de um certo ponto de vista, portanto, Logo no primeiro concerto do coro Casa da Música, em outubro de 2000, concordamos logo a introduzir Lopes Graça nesse, nesse primeiro concerto. Ao longo dos anos eu fui, fui conhecendo -me melhor, fui lendo mais, mais, mais literatura do Fernando Lopes Graça. Bom, e agora, como sabem, em outubro de 2019, o coro fez os seus 10 anos. 10 anos sempre com o mesmo ex-titular, com o Paulo. E, portanto, o Paulo já tem a sua idade, ela é da vida, portanto. Entendeu, em conversa comigo, que era a altura de reduzir o seu, o seu trabalho, por várias razões, e portanto que ele não continuaria como ex claro, que é normal, 10 anos, aliás, é um período bastante, bastante extenso, foi um, foi, um, foi um período muito importante para o coro, e, o, e nada, ninguém melhor do que o Paul Liller, para ter criado aqui no Porto, com, onde há uma tradição coral, apesar de toda amadora, mas não havia uma estrutura vocal. De profissional, encontramos no Paulo de facto um, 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 um pedagogo, alguém que de facto criou e soube utilizar, sobretudo, as características das, das vozes que estavam disponíveis. Não vinha com um som pré-definido, tipo britânico ou, ou qualquer outro, não. Ele, ele tentou utilizar o material, o material que tinha, o material local que, que tinha aqui, e criar aqui uma identidade, um som próprio deste coro, eu acho que isso foi, foi conseguido uh, e quem vem cá, outros compositores, ficam, ficam, reconhecem essa identidade como uma forma, relações são jovens, o que ajuda, mas uma forma extremamente uh, fresca de abordar o, o, o repertório e uma, uma enorme energia na forma como como cantam e como fazem a abordagem do, do repertório, quer do antigo, quer do, quer do contemporâneo. Bom, dez anos passaram, o Paulo acabou por fazer o seu concerto de despedida em novembro de 2019, mas já sabíamos que ele iria voltar agora com outra com, qualidade, neste caso neste e mérito. E falamos que, de facto, faltou durante esses dez anos algo que deixasse um legado para, para a história. Os concertos são efêmeros, claro que nós registramos todos para arquivo, mas faltava, faltava de facto que o coro tivesse com o Paulo Lilier um registo discográfico com difusão e distribuição internacional e portanto quando estava, estava a discutir isso com o Paulo eu acho que ele disse que bom uh, o coro uh, é português uh, há um grande compositor que tu conheces que é o que é o Lopes Graça o que eu faria neste caso era um, uma edição de um CD monográfico completamente dedicado ao Lopes Graça até porque há várias gravações um, de Lopes Graça de música coral, um, mas sem sem desprimor do esforço feito por vários coros amadores, faltava-lhe uma interpretação de referência de um, de um coro profissional, a coisa com que, de resto, o Paulo Lilia concordou desde logo. Portanto, já estou a entrar na matéria deste concerto do domingo, vai ser inteiramente dedicado a Lopes Graça, como digo, o nosso grande compositor de música coral do século XX. Todos nos devemos orgulhar de ter um compositor desta, desta craveia e desta estatura. E depois, nos dias seguintes, nos quatro dias seguintes, o Coro vai estar na própria sala de surgir, a gravar, a fazer a gravação deste CD, para depois ser... Estamos em negociação com uma grande editora internacional, com uma grande distribuição, que é aquilo que de facto nos, nos interessa, e acho que vai ser um o legado do, do Paul Hillier um, destes dez anos que passou pelo Coro Casa de Música, uh, aquilo que esperamos que seja uma gravação de referência, uma gravação histórica da música coral de Lopes Graça. Todos os ingredientes, portanto, para que venham a este concerto uh, a ouvir esta grande música, uh, apoiar o Coro Casa de Música e, e agradecer mais uma vez uh, estes anos de dedicação ao Paul Hillier que tanto contribuiu para um, a elevação uh, do nível uh, da música coral, particularmente no Porto e em Portugal, e nomeadamente de muitos compositores portugueses que uh, mereciam ser divulgados. Portanto, não percam, se, se, domingo às seis da tarde, Cor Casa da Música, sala Surgir.